A vitrine da Uber tá tão linda hoje que a gente resolveu reproduzir ela pra vocês aqui, não é? Foi em homenagem, né? Pois é, fiquei tão honrada com isso. É que ela sabe que eu amei tudo que tá aqui. Começando por esse terno incrível. De renda. De Devorê, não é? E com renda. Olhem o que é, gente. Ele tem essa lista aqui lateral. Maravilhoso. Um luxo, né, Carmen? Esse terno tá incrível. Um pouquinho do dourado, um fio dourado nos detalhes das flores. Lindo, né? Quando é que a gente imagina que numa loja que diz vender pra tamanho plus size vai ter uma roupa dessa? Tem até o 54 esse conjunto. Não. E são peças separadas, viu, Carmen? Se quer só usar, por exemplo, um casaco com uma outra calça ou com uma saia, são peças separadas. É, mas daí assim, ó, gente, sejam espertas. Se comprar, compra o conjunto. Vale a pena. Porque isso aqui, esse traje completo, ele vai a qualquer lugar. É, né? Verdade. Esse também é lindo, esse, né, esse casaqueto, desde a primeira vez que eu vi, eu me apaixonei por ele. Isso aqui é uma saia com casaqueto e uma blusa, isso, não é? Uma blusinha de malha. A saia tem o mesmo detalhe do casaco. Isso. E aqui, ó, Carmen, tu tira se tu quiser. Porque é só com o botãozinho, daí fica sem a golinha. É, sem a golinha. Show. Bonito, né? Show. E ele aqui tá com uma roupa mais chique, mas tu pode botar até com uma calça jeans rasgada assim como fica bonito. Fica legal, essa mistura. Né? Essa blusa com essa tela aqui, eu acho maravilhosa. É a mesma telinha que tem aqui, é a versão da blusa. E olhem o que é a saia plissada. Linda, né? Longa. E esse vestido maravilhoso que a gente também botou com os dourados. Ele é um pouquinho mais evasê e uma meia manga, ó, cara. Não, show. E eles, aqui na Uber, as meninas têm essas peças, esses acessórios diferenciados que sempre vão dar um diferencial, mais, né? Isso. A Uber, gente, ela tem essas roupas muito lindas pra mulheres que vestem tamanho maior. E vou te dizer, não tem outra igual a Uber aqui em Porto Alegre. Ah, não tem mesmo. Não tem! Vamos começar por esse casaco? Vamos. Vamos começar por aqui? Pode ser, esse casaco a gente colocou numa promoção. Esse aqui é a super dica da semana. Ele tá numa promoção, é um casaqueto que tá super em alta. Chanel, ele é, né, de 800 e... É, 800, a gente já vê aqui. 898. Adivinha por quanto? 299. Quem é que vai ser a felizarda que vai levar ele? E tem numeração, viu, cara? Tem numeração, então não é só esse aqui. Não é só esse aí. Então, ó, corram pra garantir o seu número. Porque é um clássico, o casaco, né, desse é um clássico, um super investimento. Isso. Bom, daí vamos começar por aqui, tá, ó, Carmen. A gente escolheu algumas coisas com brilho. Ai, hoje, adorei, tá, esse aqui. Olha aqui, é bem levinho, né? Bem o vestido também, ó. Ai, que levinho. Lindo esse vestido. Ele tem um fio prata, né? Isso. E o casaco prata também. Adorei. Aí aqui a gente separou esse terno, que tá, todo mundo diz que é muito difícil encontrar terno tamanho Ai, grande. Que olha que bonito. Olha que lindo, gente. Pra ir numa festa, põe uma blusa de brilho, sim, um salto alto ou até fica com um tênisinho. Eu acho bem legal essa proposta. Um tênisinho, vai desde, sabe, o tênis até um escarpão luxuoso, né? Isso. É um crepe mais grossinho. O terno sempre é um investimento também, né? Eu nem acho, Carmen. É o tipo da coisa que vem separado também, mas vale, tá, a pena ter um conjunto. Aí aqui a gente separou essas calças mais curtas, ó. Um casaco. Olha que lindo, de brilho, gente. Esse casaco tá maravilhoso, tá lindo. É uma regatinha. É uma regata. Por baixo. Tá lindo. Lindo mesmo. Também super usável. Agora preparem os corações. É. O que é esse vestido, gente? Lindo, né? Não, o que é esse vestido? Eu amo ele. Acho que ele cai carne no corpo, tu não, não tem ideia. Maravilhoso. A malha é grossinha, fica não, muito. Não, esse aqui é um vestido que vai até um casamento, se quiser. Sim. Show. Depende que tu combina, adorei, fica lindo. Aqui, vai, vamos preparar o coração de novo, porque essa bomber aqui, ó, é linda. Não, ó, olha a gente que é essa bomber, calça, gente. Também, ó. Olha aqui. Olha que é essa bomber. Maravilhosa. E ela fica linda no corpo. Não, ó, acredito. E essa aqui é a calça, que na frente é o corino, né? Bárbara. E atrás é ela uma tem malha. Tem um bolso faca. E a gente, assim, que trabalha com moda, conhece quando uma peça veste bem, né? Veste bem mesmo. E essa calça, cara, aqui, a gente vê que ela tem... Porque a malha se acomoda bem no corpo, e né? E essa bomber aí... Vamos botar aqui. Isso aí tudo ela fez, por quê? Porque eu disse que semana passada ela tava apresentando muitos básicos. Eu me vinguei. Hoje não tem nada básico aqui. É. Olha o que é esse vestido. Se não é maravilhoso. Lindo, né, Carmen? Entendendo, tem até os 52. Esse é dica do red carpet, né? Maravilhoso. Olha que lindo. Olha esse. Esse aqui. Ah, tu tem que ver esse vestido. A capinha é um amor. É. Esse vestido no corpo, Carmen. Quem provou, lindo, se amou. Tinha em vinho também, agora só tem o preto. É se isso quiser, aí. Põe a capinha. Quem é que disse que a Uber só tem coisas básicas? Bom, eu sei, né? E vocês têm que passar toda essa
semana aqui na frente da vitrine, porque as meninas trocam a vitrine toda semana. E vocês vão ver assim, ó, a variedade, a qualidade e o quanto de peças lindas que a Uber tem. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, e aqui você encontra roupas do 44 ao 54.